garrafa do tamanho de um colosso, né, mano? Porra, vai ter quase um litro, acho que 500 ml, 600, acho. 500 ml de água, eu tava me sentindo menos de meia hora, velho. Tendo uma máquina pra tomar quando tá fazendo live. Ah, deixa eu baixar um pouquinho o volume aqui. Nossa, cara, amigo. Ah, esse jogo é muito. Faltou pegou fino agora de ângulo fazer.
Será que ele foi B, mano? Não foi, não. Pra que isso, Sexão? Pra maluco. Cara saiu antes que eu ainda. Muito agora ele. Eu nem sabia que a ultimate dele fazia isso. Eu nem sabia.
Ai! Caralho, como é que não pegou nele, velho? Vai, stop, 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 stop. Caralho, jogaram muito. Tá louco, velho. Putz, jogaram muito, jogaram muito. Tá louco. Pô, essa daí foi merecida, mano. Essa daí.